favor, comparecer ao centro cirúrgico. Tira a câmera dela, senão vai me matar. Gislaine, tira a foto com a câmera da Carol. Ela vai. Meu amor, Deus abençoe. Nervoso. A cara do Fernando. O Fernando parece ter toque. Ele até nervoso. Tá tirando Egito. Eu tô mandando pro bloco. Pro grupo. Safe maquiagem. Tem que tirar tudo, né? Maquiagem pode. Olha lá, o Fernando já recebeu esse papel. Olha lá, o Fernando. Eu tô mandando tudo. Tá no Ed, você está indo. Ele tá pondo no grupo também. O Fernando tá no celular. É muito calmo, né? Eu não tô acreditando que ele tá no celular. Ele tá no grupo. Gente, tá queimando a barriga ali. Tá, mas já mandei uma foto. Já foi uma foto pra ele. Gi, você recebeu ou você não tá sem internet? Eu tô sem internet. Ela tá sentindo o coceirinho, ela tá fezinha. Gente, dá licença. Então eu dou o tempo que é pedir, né? A Thaís e a Cali é a ajudante dela, a doutora Cali. Eu acho que quando eu tiver neném, eu vou ficar igual a Carol, falando sem parar. Nossa, eu liguei a maritaca, minha filha. Eu não parava, não calava a boca. Olha o tamanho da Thaís. Ela tampa tudo, bom, que não tem lição. É. Ficava, você lembra da Thaís? Passando a mão na cabeça. Ficou amenizando, eu tava vendo tudo. Gente, é uma demora, né? Eu já tinha... Faz assim. Essa é a doutora Thaís? É. A gente tinha. Ela é grande? Ela é enorme. Ela é uma gracinha. Ela só ia pequenininha. Ela é grande. Né? Essa aí é pequenininha. É e a Thaís é grande. É tecido, né? Hã? Tecido. É, são sete caras. Acho que deve sentir uma cosquinha. Né? Não sente nada. Não? Eu sento sua perna. Tirando ela. Tá vindo. Tá vindo, JF, que ela falou. Eu vi chorar, quer ver? Ai, linda. Ai, podia ter som, né, gente? Ó, Fernando. Ele tá nervoso demais. Tá, né? Lá. Deixa eu tirar mais. Eu ia ficar meio constrangido com a câmera me filmando. Agora tá tirando. Eu ia ficar meio constrangido com essa câmera. É assim mesmo, olha lá, Giovana, é com todo mundo que fazem isso. Que nervoso. A gente não vê nada quando tô fazendo, gente. Ah, minha mãe começou a respiração dela. Eu tô esperando isso. Ah, meu Deus. Tá bem. Ai, dá uma agonia, né? Podia ser mais rápido o processo. Ai, toda vez que eu pego ela, ela já tá com a boca fechada. Sabe, até o flash bater. Vai sair agora. Tá, já virou pra sair. Vai sair agora. Ai, que agonia. Não precisa mostrar essas coisas, não, gente. Que bonito.
Ah, lá, ela para de filmar o negócio. É, é desnecessário. Ali, muito tecido, né? Ah, eu acho legal. Ai, Gisele, pelo amor. Feira não viu a barriga aberta, nós vimos. Ele tá atrás do paninho junto com ela. Agora mete a mão lá. Fica só tirando o líquido lá. É. Esperando o líquido. Agora vem ela, você viu? Aí já vê a cara do neném antes da Carol. Agora. Ai, meu Deus. Tá puxando. Ai, vai ver. Tira. Vai ver. Meu Deus, né? Tira. Um, dois, três e. Ai, tá vendo? Um, dois, três. Ah lá, ó. Ah! Gente, que meninão, hein? Ele é enorme! Ai, que grande! Ai, que grande! Ele é lindo! Deixa eu ver. Deixa eu ver. Produção. Ah, meu Deus, que gracinha, gente! Ai, que gracinha! Chorou, chorou, chorou. Carol tá linda pra mim. Ai, a mãe. Ah, ela vai aparecer. Nossa. Tá aqui soltinho. Ah, tá chorando. Eu tenho nojo. Onde o Fernando olha fazendo uma? Ô tia, por que eu tenho nojo disso? Tem nojo. Tá bom, Lia. Olha que pulmão, né? Muito bonito. Ah, meu nosso é gordinho. É o pulmão dele. Ela coloca na mão dentro da boca. Olha lá, olha aí. Ela deve estar doida pra ver. O tio Fernando tá chorando. Ai, meu Deus, Fernando. É muito difícil. Cadê o Fernando? Tá ali no canto. Você é muito que bonitinho. Ai, eu quero ver a bundinha dele. Que ver bundinha agora. Eu também queria ver a bundinha dele. Ai, olha lá. Os pezinhos, gente. Pezinho. Não dá pra ver, não. Não dá pra ver, não.